Bênçãos, luz e paz, amados irmãos. A reflexão de hoje é sobre a bênção do trabalho. O Mestre Jesus nos deixou grandes ensinamentos e no livro de João ele diz: Meu Pai obra até agora e eu trabalho também. Com esta pequena frase, mas com grande ensinamento, o que era um dos dons do nosso Mestre Jesus, é nítido que mesmo sendo o Criador do mundo, Deus não cessa com o seu ofício. E eu te pergunto, como anda você no seu trabalho? A correria em que se encontra a vida não permite que paremos para refletir sobre a bênção de ter um trabalho. Trabalhar é uma oportunidade recebida e também uma atividade necessária para a sobrevivência. Que possamos refletir sobre o exemplo do Pai Celestial, que não se cansa de servir em sua obra eterna de amor e sabedoria, cheia de imperecível dedicação à humanidade. Sempre que se sentir desanimado, lembre-se que Deus não para sua obra e que Jesus continua trabalhando também. Começamos ontem nosso humilde labor. E o Mestre se esforça por nós desde quando? Pense sobre isso. Vamos orar? Feche seus olhos na confiança de que Deus, em sua infinita bondade, olha por nós neste momento. Deus, Pai de bondade, Criador de todas as coisas e santificador de todas as criaturas, suplicamos a Tua bênção e proteção sobre este local de trabalho. Que a graça de Teu Espírito Santo habite dentro destas paredes, para que não haja contenda nem desunião. Afasta deste lugar toda inveja. Que Teus anjos de luz acampem ao redor deste estabelecimento e somente a paz e a prosperidade habitem neste local. Concede aos que aqui trabalham um coração justo e generoso, para que o dom da partilha aconteça e as Tuas bênçãos sejam abundantes. Dá saúde aos que retiram deste lugar o sustento da família, para que saibam sempre cantar louvores a Ti. Por Cristo Jesus. Amém. Abençoado seja o nosso trabalho.